Olá, amigos da BOC News TV. Nós estamos iniciando uma nova edição do Jornal em Foque, que está recebendo com muito prazer o secretário de Serviços Públicos da Prefeitura Municipal de Santos, engenheiro Carlos Alberto Tavares Russo. Eu gostaria de iniciar essa entrevista, secretário, falando sobre um problema sério que preocupa todos os santistas, em especial os moradores da Ponta da Praia, em função da última ressaca, um momento grave, sério e que de grande preocupação para todos. Pergunto ao senhor inicialmente, secretário, o senhor que está cuidando da recuperação de toda aquela área da Ponta da Praia. Em quanto tempo teremos toda aquela região recuperada? Até o final do ano? Obrigado pela presença, secretário. Eu que agradeço. Bom dia, Chico. Bom dia a todos. Realmente, Chico, nós temos aí uma ocorrência sem outro registro na história da cidade. Foi uma ressaca com as dimensões absurdas. Tivemos um prejuízo lá, se conta em quase 200 carros perdidos nas garagens, enfim, vários danos também ao patrimônio público, às muretas, às rampas, ao deck do pescador principalmente. Uma perda praial absurda também entre a Ponta da Praia, Canal 6, até o Canal 5 e até o Canal 4, descalçando todos os brinquedos, boa parte dos coqueiros que nós estamos recuperando. Já fizemos ali um depósito de areia, migrando do canal 1, 2 e 3 para a Fonte do Sapo, aqueles primeiros brinquedos, e quase 100 caminhões. E parece que não fizemos nada, Chico, porque 100 caminhões somem, porque a recuperação da perda praial demandaria milhares e milhares de caminhões. Foi uma perda muito significativa. Foi algo sem precedente, né? Sem precedente. Chico, você, para ter uma ideia, foi 2,5 metros de areia que nós perdemos naquele trecho em frente ao aquário. 2,5 metros de altura. Quer dizer, é muita coisa. A nossa previsão de recuperar as muretas, as rampas, acredito que até meados de novembro, estamos fazendo um esforço muito grande, se o tempo ajudar, e estarmos na próxima temporada com essa parte recuperada. Exatamente por isso que eu pergunto, porque aquela região é uma região tão bonita, tão procurada, visitada por turistas, estamos nos aproximando da temporada de final de ano, enfim. Por essa razão, seria importante que tudo isso estivesse recuperado, né, secretário? Nós estamos trabalhando para isso, e com relação ao deck do pescador, que foi o equipamento mais danificado, sim. O prefeito tem feito algumas gestões junto ao IPT e junto com a CIED, com a Secretaria de Desenvolvimento Urbano, vamos desenvolver um novo projeto para lá, talvez recuperando aquela infraestrutura, sim, que deve ser modificada. Dá para recuperar aquela infraestrutura? Eu acredito que sim. Se fizermos lá um teste de carga nas estacas e naquelas vigas, eu acredito que é algum reforço estrutural, com uma nova concepção, uma nova análise nos esforços que modificaram da concepção do projeto original, que foi, sim, feito há 15 anos atrás, onde nós não tínhamos toda essa agressividade da maré, porque é um fato que a maré está aumentando, a agressão das ondas, até por conta da dragagem, tem sido muito significativa, e acredito que com um novo projeto, uma nova análise de cálculo deve ser recuperada. Secretário, o senhor tocou num ponto essencial e que tem sido objeto de muito debate, de muitos estudos, manifestações de especialistas com relação a essa questão, que é a dragagem de aprofundamento do canal. Muita gente atribui a esse trabalho da CODESP os problemas na Ponta da Praia. Outros, especialmente especialistas e técnicos da CODESP, dizem que não é por aí. Afinal de contas, secretário, na sua avaliação, o senhor como engenheiro, como secretário de uma pasta importantíssima, que está cuidando, inclusive, acompanhando todo esse processo de recuperação, qual é a sua visão, qual é a sua avaliação? Olha, duas universidades estão estudando bem esse fenômeno, tanto a Universidade de Campinas quanto a Santa Cecília, e mais alguns técnicos, mas numa visão simplista, e até por quem já teve uma cadeira, como nós tivemos na faculdade acadêmica, de portos, de rios e canais. Você, quando você aumenta o calado, aumenta o canal, você aumenta a velocidade. É notório que você tem a velocidade das águas naquele trecho aumentada numa forma muito grande, sim, a ponto de você ver surfista do lado da Praia do Góis. Sim. Então, você, com uma velocidade maior das ondas, encontrando um platô, que seria a praia, você tem um empilhamento de onda muito maior junto à praia, portanto, somado a outros fatores, como ventos fortes, como aconteceu na última ressaca, você tem uma agressão muito maior. Eu contesto em termos totais da análise da CODESP, através de seus técnicos, dizendo que se você colocar pedras
colocar recifes artificiais, você não resolve e aumenta a energia naquele trecho. O que aumenta a energia, de fato, é a velocidade. Sim. Tá? As pedras funcionam como inibidor de energia. Você reduz a energia e protege principalmente a encosta. Há de lembrar, Chico, que quando nós tínhamos o calado até 13 metros, esses fenômenos não aconteciam. Você não tinha essa agressão total. Não tinha nem onda na ponta da praia? Não tinha onda. Um remanso ali, uma coisa tranquila. Nós tínhamos uma praia que chegava... Uma piscina na ponta da praia, nós né? Nós tínhamos uma praia que chegava quase próximo ao deck do pescador. Então, eu contesto, porque os mesmos técnicos da CODESP, quando não eram da CODESP, eu tenho registros, inclusive, de declarações deles, que a coisa é muito simples. Você cava no canal. A tendência natural é que o material das laterais canalizem para lá e vão preencher aquele buraco criado. Claro. Essa é a tese que as mesmas pessoas que hoje dizem que não, falavam anteriormente. Sim. Tá? E uma coisa que é muito clara, Chico, você há de convir comigo, qualquer pessoa, por mais leiga que seja, a Praia de Santos é uma praia de decomposição. O pouco material que vem das encostas, das montanhas, da serra, ele se decompõe e tem uma variação. Quando nós tínhamos o calado, até os 13 metros, você tinha idas e vindas desse material sem causar grandes impactos. A partir do momento que você cava esse material do meio do canal, sim, você leva para fora da barra. Esse material é um material retirado dessa condição natural de idas e vindas de material que se desloca hora para um lado, hora para o outro. Você está retirando esse material em grande quantidade e jogando fora da região. Então, a tendência é que a ponta da praia vá alimentar de novo esse canal, que mais uma vez vai ser retirado e vai ser jogado longe. Tá. Assoreando Praia do Góis, inclusive. É. Aí você vai ter uma velocidade maior, tanto no sentido dentro do canal, provocando o acúmulo do lado da Praia do Góis, e arrastando para o canal em 2 e 3 com maior velocidade quando você tem a maré de baixa mar. Então é um fenômeno que se agrava a cada vez mais que se retira o material dentro do canal, porque esse material serviria como fonte de equilíbrio dessa região. Ele é retirado de uma forma muito forte, é jogado, é material que existia e que foi retirado. Agora, secretário, o senhor toca numa questão que é vital. A questão da dragagem, há inclusive projetos de Santos 17, ou seja, de 17 metros de calado, de aprofundamento do canal, para que o Porto de Santos, e aí entra a questão econômica, de alto interesse para o país e tal, que navios de grande porte possam chegar ao Porto de Santos num calado eventual de 17 metros. Ora, como é que se pode, hoje em dia, com tanta tecnologia, engenharia, tudo mais moderno, conciliar essas duas situações? A necessidade de um calado maior, por conta da questão econômica, por conta do Porto de Santos, e, por outro lado, também proteger a cidade de situações como essa, que estamos desaparecendo. A praia está desaparecendo ali na ponta da praia e poderemos ter consequências mais graves. É possível conciliar? É possível, Chico. É possível porque existe engenharia para isso. Eu quero deixar claro, Chico, eu me criei praticamente na beira do cais, do Macuco. Sim. Eu tenho uma paixão muito grande pelo Porto. Aliás, o senhor mora na ponta da praia, inclusive. Moro na ponta da praia, morei muito tempo no Macuco. Tenho grandes amigos no Porto e é necessário que a gente tenha o Porto e a cidade convivendo de uma forma harmônica, muito necessário. Exatamente. Existe obra de engenharia para isso, o mundo está cheio de exemplos. Precisamos investir de uma forma muito forte na ponta da praia e no cais. Não sei a quem vai caber essa despesa, mas... Provavelmente é o governo federal. Acredito que sim. Não vou querer que o município banque isso, que seria um absurdo também. Né? É, acredito que sim, Chico. Então, no primeiro momento, acredito que um mole deve conter essa violência toda contra a encosta, mas... Outro... O mole seria um enrocamento de pedras? Sim, ou tetrápodes, aquelas peças de concreto, você faria, talvez, do deck do pescador até próximo ao canal 6, protegendo, abrigando toda aquela área. Sim. Aí sim, a partir disso, tendo essa área segura, você poderia pensar em engordar a praia. Sim. Repor a areia que foi perdida nesse tempo todo. Uhum. Eu acho que por aí é uma solução imediata, mas outras soluções existem. Você pode, inclusive, trazer outras tecnologias de fora, que o mundo está cheio de exemplos, para você ter essa condição segura que permita você aumentar o calado com mais segurança para a cidade. Sem dúvida, isso é indispensável e compete ao governo federal. Aliás, nesse sentido, secretário, não seria o caso de o Ministério Público, por exemplo, tomar uma...
acompanhar de perto essa questão, o próprio Poder Judiciário, no sentido de se buscar uma solução de consenso que atenda a todas as partes? Acredito que sim. Há 6 anos nós estamos já em debate com essa situação, a partir do momento que começamos a ter problemas. Aliás, o primeiro problema foi há mais de 10 anos, quando tivemos até uma perda na pista da Ponta da Praia. Sim. Mas eu tenho um processo lá que estamos desenvolvendo e, vez por outra, a gente leva lá para o promotor de meio ambiente, o Dr. Dauri, é cônsul dessa situação e acreditamos que talvez por aí a gente tenha um resultado mais profícuo, porque de fato a gente não está vendo uma movimentação real para resolver o problema. Nós estamos caminhando em projetos, propostas, reuniões, simpósios, né? E como a gente diz, muita teoria, muito planejamento e pouco fasejamento. Pouca prática, né? Pouca prática, se buscar uma solução, aspas. Porque há um conflito, evidente um conflito. E como é que fica o morador da Ponta da Praia? Como é que fica o cidadão de Santos? Quer dizer, vamos perder aquele patrimônio assim? Quer dizer, sem que haja uma reação à altura? Eu acho que é a hora de se buscar uma solução consensuada, sentando-se todos à mesma mesa, Poder Judiciário, Ministério Público, Prefeitura, CODESP, especialistas, técnicos, para se buscar uma solução, secretário. Porque, do jeito que está, o que vai acontecer? O senhor, a Prefeitura, vão recuperar com extrema dificuldade, enfim, toda aquela região, para que tenhamos no final do ano. E corremos o risco de repente, uma nova ressaca vir. Aliás, nesse sentido, há risco de novas ressacas do mesmo porte, secretário? Nós temos uma apresentação pelo monitoramento da Universidade de Campinas. Nos próximos meses não temos nenhuma preocupação com relação a isso, mas nada está... Não estamos livres, né? E temos uma mudança climática e virão ocorrer outras ressacas, se não tão próximo, daqui a algum tempo. Mas, Chico, nós estamos recuperando aquelas muretas de uma forma mais até resistente, com vigas de concreto, com aquelas colunas em concreto armado, mas não garantimos perfeitamente que aquilo vai resistir. Sim. Agora, nós temos um trecho que não foi recuperado, porque aquelas muretas, Chico, eram muretas de alvenaria, eram muretas como se fosse um guarda-corpo, uma coisa singela, quer dizer, não tem essa função estrutural de receber impacto dessa natureza. Até porque a Ponta da Praia era uma piscina, um mar ali, né? Verdade, Chico. Então, agora temos essa nova realidade e há de se debruçar sobre isso. Mas, como disse o secretário, há tecnologia suficiente, a engenharia tem avançado muito nesse área. O que se busca é uma solução e, para tanto, precisa de recurso e compete, repito, ao governo federal. Até porque a CODESP é da União. Quer dizer, portanto, o Porto é federal tem, e é responsável, se não diretamente, de alguma maneira, por conta dessa questão da dragagem de aprofundamento, que, como bem disse o secretário, não acontecia antes, nada disso, antes da dragagem. Né? Agora, a dragagem continua, né, secretário? Continua. Inclusive, ontem eu estava na Ponta da Praia e a draga estava lá se movimentando, que realmente continua retirando material, sedimento lá do fundo do canal. E a prefeitura? A prefeitura está tomando alguma providência nesse sentido, de se buscar uma solução, pelo menos por enquanto, evitar que esse tipo de coisa continue? Com relação à dragagem, a prefeitura não tem nem muito o que fazer, né? A visto o que aconteceu também com o problema lá no terminal de grãos na Ponta da Praia. Sim. A prefeitura conseguiu, no primeiro momento, paralisar os serviços, mas a coisa foi para o Supremo e eles ganharam. Pois é. E continuam fazendo a... Sob o argumento, né, secretário, de que a economia nacional, o interesse público nacional, estaria acima de qualquer outra questão. É verdade. Aliás, foi o atual presidente do Supremo Tribunal Federal, o ministro Ricardo Lewandowski, que exatamente cuidou dessa questão e que deu ganho de causa à União. E o município de Santos perdeu essa briga em relação ao terminal de grãos ali da Ponta da Praia, que tantos problemas também traz para moradores da Ponta da Praia, sobretudo do ponto de vista de saúde pública. Com certeza. Ou seja, a Ponta da Praia está sendo premiada, hein, secretário? Está sendo premiada, tá. E o que nos entristece bastante, Chico, é porque nós conhecemos pessoas que andam pelo mundo inteiro, né? O pessoal que trabalha no CAIS. Sim. E outro dia eu ouvi de um entre aspas, marujo espanhol, vendo aquela fumaceira lá aqui dos grãos, fala assim, puxa, isso é uma vergonha, isso a gente não vê em lugar nenhum do mundo. Então, nos entristece como santistas. É verdade, né? É verdade. E aí você verifica que
a mais alta corte do país entende que pelo interesse nacional não se pode fazer nada. Então, é aquela coisa, interesse econômico acima do cidadão. É. Ou seja, fica difícil trabalhar dessa forma. Agora, secretário, que recomendações o senhor, como engenheiro, como especialista, enfim, como secretário, daria à população da ponta da praia? Que tipo de cuidado? E mesmo os visitantes, porque aquele ponto, aquela região da cidade, é uma região muito frequentada, muito visitada pelos próprios santistas. Sim, com certeza. Finais de semana, crianças brincando ali na Praça do Aquário, enfim. Que recomendações o senhor daria? Olha, ontem mesmo eu estava conversando com o Coronel Nias, da Defesa Civil. Eles estão estabelecendo uma linha direta com os síndicos dos prédios para ao primeiro sinal de ressaca, de movimentação de maré, que eles vão ser alertados para que retirem os carros, né? E na medida do possível eles coloquem nesse primeiro momento algumas comportas junto às rampas de descida para o subsolo, que é uma medida paliativa, mas resolve, porque o que acontece, como aconteceu no Vasco da Gama, que foi um grande dano, que praticamente 30 veículos tinha lá dentro. Apesar do nosso amigo Pepino ter lá 6 bombas, e acreditou que as 6 bombas seriam suficientes para esgotar... Pepino, que é o presidente do Vasco da Gama. Ele pensava em colocar uma comporta. Não que a comporta vai estancar totalmente essa água, sim, mas é uma barreira que vai ter uma contribuição muito menor. Claro. A água vai entrar pelas frestas, sim, mas há uma possibilidade da vazão ser mantida com as bombas. Então, a recomendação seria essa. Ao sinal de alerta da Defesa Civil, retirar os carros do subsolo, se possível, criar algumas comportas, a exemplo como existe lá no Canal 3, alguns prédios no Canal, sim, 3 já tem a comporta, porque quando a maré sobe, também é uma região que alaga bastante. Ponta da Praia tem um componente mais agressivo, então, mais do que no Canal 3, precisa se colocar essas comportas nas rampas de descida dos subsolos. Uhum. Tá? E ao primeiro sinal de alerta, na medida do possível, retirar todos os carros do subsolo, colocar para as ruas mais adentro da cidade. E as pessoas também, evidentemente, num momento desse, evitarem aquela região, até por riscos existentes. Agora, e com relação à segurança, por exemplo, das edificações em razão da ressaca? Há algum tipo de comprometimento, secretário? Algum tipo de risco? Não. Não acredito. Inclusive, a CIED está com aquele programa de análise de prédios tortos em Santos. Eu não tenho nem condições de te falar como é que vai o andamento desse programa. Mas, na sua maioria, são prédios com fundações profundas na ponta da praia. Não se percebe nenhuma patologia, que eu tenha, uhum, conhecimento, algum problema técnico com relação ao estrutural ou até de recalque diferencial nesses prédios. Eu não tenho conhecimento disso, não, Chico. Sim, ótimo. É alguma coisa. Bom, secretário, de qualquer forma, nós já estamos nos aproximando do final do programa. E essa questão da ponta da praia, eu imagino, seja a grande prioridade da SESERP, da sua secretaria, neste final de ano. Eu imagino que essa seja, além das outras atribuições que o senhor tem, cuidando da iluminação, poda de árvore, enfim, entendeu? Mas imagino que a prioridade hoje seja a recuperação da ponta da praia. Eu acredito, Chico, que é a grande preocupação do governo, da prefeitura como um todo. Eu acredito que um dos maiores problemas hoje é dar uma segurança para aquela população. Claro. Através da Defesa Civil, com momentos de avisos, né? E também fazer gestões junto aos órgãos, às universidades, para que a gente tenha um tempo recorde. Uhum. O projeto de recuperação do deck do pescador e também uma solução definitiva para um mole ou uma medida de engenharia, uma obra que nos dê garantia que aquela região não vai ser tão agressiva, vai ser tão violentada, afetada, como foi feito dessa vez passada. É o que todos nós esperamos, que realmente se encontre uma solução que dê toda a tranquilidade, segurança para os moradores da Ponta da Praia e também para os visitantes daquela região, que é uma região tão bonita, tão linda da nossa cidade, que por isso tudo merece ser preservada, deve ser preservada e não pode continuar sendo afetada, agredida, mesmo pela força da natureza. Secretário, nós teríamos muito mais a conversar. Esse foi um programa praticamente especial sobre a questão da Ponta da Praia, dada a prioridade, como bem o senhor disse, a prioridade hoje da Prefeitura de Santos. Eu gostaria de agradecer muito a sua presença e de reservar para o senhor aí 30 segundos para as suas considerações finais, para as suas despedidas. Muito obrigado, secretário Russo. Eu que agradeço, Chico, mais uma vez a tua atenção e estamos à disposição para esclarecer o que for necessário com relação à secretaria.
E, mais uma vez, fazer um apelo para que as pessoas, as forças políticas de Santos também se preocupem e nos ajudem a resolver esse problema, que é de todos nós. Claro. É da prefeitura, é da população, é também da CODESP. Claro, e com certeza, se todos nós fizermos força, o Ministério Público principalmente, como você bem disse, para que a gente possa ter uma solução definitiva para aquela região. Sem dúvida, não. Esse é o grande objetivo, deve ser o grande objetivo de todos. Secretário Carlos Alberto Russo, secretário de Serviços Públicos da Prefeitura Municipal, foi entrevistado de hoje do Jornal em Foco. Eu gostaria de agradecer mais uma vez a sua presença e agradecer especialmente a atenção, o carinho de todos os nossos amigos internautas. Mais uma vez, meu muito obrigado e até a próxima edição do Jornal em Foco.